Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. يا رسول الله إنا نقتل الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا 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 وكذا. Já estão até me filmando, eu vou acabar assustando. Acho que eu tô chapando, meus pés estão congelando. O twin tá muito monstro, eu não tô mais aguentando. Essa luz tá me cegando, esse barulho me irritando. Passito, sinto, tá romano, não sei o que eu tô falando. Viajei, viajei. Nessa batida e fui para na Arábia. Ya Rasulallah, inna naqtulu al-ana fi al-aam al-waahid. Tu tá moscando e não sabe de nada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Em menos de 5 minutos viajei em todas as quebradas. Tu tá moscando e não sabe de nada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Enquanto em braço no romano, nas meninas eu dou sarrada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Ya Rasulallah, inna naqtulu al-ana fi al-aam al-waahid min al-mushrikeen kadha wa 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 kadha. Meu corpo tem algo estranho, tá todo mundo me olhando. Já tão até me filmando, eu vou acabar assustando. Acho que eu tô chapando, meus pés estão congelados. O twin tá muito monstro, eu não tô mais aguentando. Essa luz tá me cegando, esse barulho me irritando. Passito, sinto, tá romano, não sei o que eu tô falando. Viajei, viajei. Nessa batida e fui para na Arábia. Ya Rasulallah, inna naqtulu al-ana fi al-aam al-waahid. Tu tá moscando e não sabe de nada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Em menos de 5 minutos viajei em todas as quebradas. Tu tá moscando e não sabe de nada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Enquanto em braço no romano, nas meninas eu dou sarrada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Tu tá moscando e não sabe de nada. Bem-vindo a mais um programa do Jornal BR Especial. Hoje, a notícia de hoje é o seguinte: o youtuber Gabriel Blockstrack bateu a meta de 500 inscritos na terça-feira, 9h14 da noite. Para mais informações, como ele bateu esses inscritos, acesse www.g1/3d.com/gabrielblockstrack. Acesse lá, que você saberá de mais informações. Então é isso, obrigado, tenha um bom dia, boa noite, boa tarde e até mais.
That's it, Brian?